that I do not to make moves based on my mood drops. Like who's lost? Like who's lost? It's y'all's fault. Scandal, they killing me, running my brain. Full of shame, I don't wanna lose shame. From the stage, trying to bottom my pain. I see the sun coming out of that rain. My day, really not game. I'ma never slow down, I'ma never be hate. Stuck inside this prison, inside this cage. It's taking over, I'm Vamos lá então, diretaço, sem perder muito tempo, enfrentar o Miami Heat. Aqui na nossa estreia da nova temporada NBA, um San Antonio Spurs com uma nova cara. Para quem acompanhou o último vídeo aí da off-season, trouxemos aí Colin Sexton, Montrezl Harrell e outros reforços. Incrementamos um pouco a equipe aí para brigarmos diretamente por uma vaga nos playoffs dessa temporada. Sem nem passar pelo play-in, eu quero playoffs direto, mas o nosso primeiro jogo aí vai ser diante do Heat. Fora de casa, Miami Heat aí do Tyler Hero, Jimmy Butler, Ben Adebayo. Miami Heat é diferente da última temporada, ele já não tem mais o Kyle Lowry. Estão aí com o Eric Gordon na reserva. Tá aí o nosso time, Jeremy Grant, Colin Sexton, Ben Simmons, a gente Murray Gordy, Dang. Tá aí o Greg Popovich indo para sua 26ª temporada. A bola vai subir. Ben Adebayo contra Gordy Dang. Tá valendo. Colin Sexton, screen aqui do Jeremy Grant. Opa, vai lá dentro então, Colin Sexton. Estender o tapete vermelho pra você. Olha lá. Aqui vem uma screen do Gordy Dang. Vai lá dentro. Não, vou lá dentro. Estenderam o tapete vermelho também pro DeJounte Murray. Aí não tem como recusar. Errada neles. Bom, não tô fazendo nada. Aí tá bom. Aí facilita a nossa marcação. Lehiro na isolation contra o Colin Sexton. Conseguiu os primeiros dois pontos do Heat. Ah, que bolinha aqui no corner. Três. É, screen aqui do Jeremy Grant. E deram mid-range aqui pra você, DeJounte Murray. Aí é suicídio. Marcado, marcado. Bote do Ben Simmons. Vamos aqui no contra-ataque. Precisam pontuar nessa posse. Pô, tô dando espaço pra você, Colin Sexton. Pra três. Ben Adebayo foi pra cima do Gordy Dang. Aí deram espaço aqui, ó. Joshua Primo lá dentro. Não, né? Aí tá forçante ali o point guard deles. Forçante. Cara, eu ia arremessar, mas refuguei na última hora. Na layup! Conexão entre Primo e Montrezl Harrell. Nossa, and one. Passou como quis ali. Abençemos. Opa, marcação aqui. No fadeaway, Joshua Primo. Vem aqui com Ben Simmons. Aqui no corner, Caldinho, pra três. Última posse aqui do primeiro quarto vai ser nossa. Jogadinha aqui com o Joshua Primo. Vai pra lá e pra cá. No fadeaway. Caiu no fadeaway. Joshua Primo, essa promete ser uma grande temporada pra ele. Linda jogada pra fechar o primeiro quarto. 24 a 20 pro Spurs. Alley-oop com o Montrezl Harrell. Linda jogada.
Boa! Ah, enganou todo mundo, mas foi bem marcado. Boa, Montrezl Harrell. Meu Deus! Meu Deus! Keldinho! Se liga aqui no replay. Olha só o Keldinho, ó. Ó! Opa! Onde é que vamos? Me dá cesta. Falta aqui no Keldinho. Vai pra três, Keldinho. Te deram espaço, Keldinho. Te deram espaço, Keldinho. Te deram espaço. 31 a 22. Olha, Hill soltou no Jimmy Butler. Jimmy Butler. And one. Ó a bola. Pra lá e pra cá. Ah, Colin Sexton. Não pode errar daí, Colin Sexton. Ah, vai ter que se virar aqui de novo, Gordian. Jeremy Grant no pull-up do mid-range. Boa. No giro e na cravada. Jeremy Grant. Cima do Hill e do Ben Adebayo. Mordeu. Mordeu. Mordeu a isca. Colin Sexton no mid-range. Aí saiu tranquilo ali o Tyler Hero. Olha lá pra três, Myers Leonard. Boa, show é nossa. Vamos no contra-ataque aqui. Joshua Primo sozinho. Vai pra três. Pra três. 20 pontos de diferença. Vamos ativar o Simcast. Vamos ver se o jogo vai ficar apertado até o final. Ou se realmente vai ser um passeio aqui da equipe. Último quarto, 99, opa, 109 a 90, vitória do San Antonio Spurs. Colin Sexton com 26 pontos na estreia com a regata do San Antonio Spurs. Bom aproveitamento de 3, Dejounte Murray com 17 pontos, 5 rebotes, 7 assistências. Keldon Johnson com 16 pontos, Joshua Primo com 14 pontos, Jeremy Grant com 13, se recuperou ali ao longo da partida. Ben Simmons foi mais discreto, 9 pontos, mais 9 rebotes, 7 assistências, 2 steals e 1 bloco. Foi discreto na pontuação, mas de resto contribuiu. Montrezl Harrell com 6 pontos e 9 rebotes. Sabian Lee com 4 pontos. Gordjieng com 4 pontos. Do lado do Heat, Jimmy Butler com 22. Lewis aqui com 20. Eric Gordon com 12. Duncan Robinson com 11. Vamos lá, tô de volta aqui no menu. Mostrar pra vocês que a gente ganhou um novo objetivo ali, ó. O terceiro, que é vender 25 jogos de casa cheia nessa temporada. Eu disse que a gente vai conseguir fazer. Eu confio que com esse elenco a gente vai conseguir... Acho que muito mais do que 25 jogos, casa cheia nessa temporada, eu acredito. Vamos conversar aqui com o head coach, o Greg Popovich. Beleza, temos uma nova tarefa agora aqui do nosso governor, do governador, do presidente da equipe. Eles querem que a gente, ele quer na verdade que a gente aumenta, né, as nossas vendas, né, conversar com nossos parceiros para achar um preço ideal. Bom, eu não sei se é isso que eu tô pensando, mas eu acho que... Ah, a gente tem que mexer nos preços de novo, né? Acho que é isso. Eu acho que é isso. Então, vamos fazer o seguinte. Vamos aumentar o preço do ingresso para 180. Vamos aumentar o estacionamento para uns 14 dólares. Merchandising. Vamos aumentar o preço dos bonés para uns 32. Souvenirs aqui para uns 12 dólares. Programas a gente não tem. Cachorro-quente, 5 dólares, beleza. Vou aumentar aqui o refrigerante para uns 4 dólares. Sorvete, hambúrguer, beleza. Café, vamos botar uns 2,50. Acho que é isso. Vamos ver. Tomara que a gente não esteja cobrando os olhos da cara aí do nosso torcedor, mas eu acho que assim vai ficar legal. A gente ainda não tem, uma ideia, porque a gente não teve nenhum jogo em casa. Esse jogo contra o Miami Heat foi fora de casa.
Então vamos lá para as simulações aqui, vamos simular um dia. Jogo agora contra o Boston Celtics, esse jogo vai ser aonde? Joga fora de casa também, ó. Celtics com Dennis Schroeder, Malik Monk, Jalen Brown, Jason Tatum e Wendell Carter Jr. Vamos lá, vamos simular, vamos ver se vai vir vitória. É derrota. 106 a 97. Jalen Brown com 23 pontos, Jason Tatum com 16, Wendell Carter com 14. Do nosso lado, Keldon Johnson começou bem a temporada. 17 pontos, bem em cima com 16, DeJounte Murray com 14, Sabonis com 12. Colin Sexton, partida bem abaixo. Joshua Primo com 11. Jeremy Grant, precisa que ele rende mais, hein, cara. Duas partidas que ele já não pontuou bem. Mas vamos lá, ele vai se acostumar com o elenco, ele acabou de chegar. Então vamos dar uma calma aí pra nossa recente troca. Conversar aqui com o assistente do treinador. Vamos ver como é que tá a moral com ele aqui. 53-53. Tá tranquilo. Vamos conversar então com o Keldon Johnson, que vem de duas boas partidas. Vamos ver como é que tá a moral com ele aqui. 62 de moral e 28 de confiança. Beleza, então vamos terminar a semana. Vamos ver se vai ser... É, imaginei que fosse coletiva de imprensa. É, você está sendo bem razoável com os preços dos ingressos e o preço dos produtos, né? Qual é o pensamento aqui? Os fãs merecem, já que eles estão achando que a gente está cobrando mais ou menos ainda, então os fãs merecem. Vamos conversar com o treinador. Eu acho que tá o preço. A gente aumentou os preços. Eu acho que. Vamos dar uma olhada, mas eu acho que tá bom, assim, por enquanto, né? A gente vai testando ainda, porque ainda não entendi muito bem. Vou conversar aqui com o Tyler. Vamos elogiar o treinador. Perdemos moral com ele, mas estamos com 95 com ele, então tá tranquilo. Vamos conversar agora com o Jeremy Grant. Acabou de chegar, né? A moral deve estar tranquila, 65-58. Beleza, vamos simular um dia. Agora jogo clássico contra o Dallas Mavericks. Dallas que tá 3-0 na temporada. Luca, Mitchell Hardaway, Tim Hardaway Jr., Robert Covington e Moses Brown do nosso lado, né? Tá aí o time completo. Bom, vamos lá. Vamos esperar que venha a vitória aqui contra o Dallas. Vitória! 128 a 93. Colin Sexton com 28 pontos, 2 rebotes, 7 assistências, 1 steal. Jeremy Grant com 23 pontos, Ben Simmons com 22, 11 rebotes e 4 assistências, Keldon Johnson com 17, Montrezl com 14, Joshua Primo com 12, do lado do Mavericks, Luka Doncic com 23 pontos, Moses Brown com 18 pontos e 14 rebotes, Tim Hardaway Jr. com 15, Dwight Powell com 11, colocamos aí a primeira derrota em cima do Dallas, uma boa vitória no clássico. Vamos agora para mais uma tarefa agora do Governor. Eu chequei os preços que a gente está vendendo nos estádios e estão muito baixos. Você pode aumentar? Tá, não vou prometer, mas vou aumentar então, já que já veio da coletiva e agora também do Gorman. Então vamos colocar aqui 190 preço dos ingressos. Vamos lá então, jogo aqui contra a equipe do Memphis Grizzlies. Vamos ver se vai vir vitória, como é que tá a equipe do Memphis. Ja Morant, Sammy Perry, Dylan Brooks, Brandon Clark e Glenn Blackwell. Espero vitória, né? Vamos lá, vitória, 130-96, duas vitórias esmagadoras em seguida, duas vitórias que a gente não concede mais de 6 pontos, Colin Sexton aí com 26, Keldon Johnson com 23, Jeremy Grant com 19, DeJounte Murray com 15, Ben Simmons com 13, Joshua Primo com 13, bom começo de temporada do Joshua Primo, olha o aproveitamento do moleque, 12.5 pontos, 63% de aproveitamento de curta e média distância, 73% de 3, que isso, o moleque promete. Do lado Memphis, Ja Morant com 20 pontos, Blackwell com 14, Kendrick Nunn com 14, Lewis com 14. Estamos com 3 vitórias e 1 derrota na temporada, começo muito bom. Jogo agora contra o Portland Trail Blazers de Damian Lillard, CJ McCollum, Norman Powell, Larry Nance Jr. e LaMarcus Aldridge. Voltou aí para Portland. Vamos só mudar uma coisa aqui no nosso esquema. Vamos colocar para esse jogo, né? Limitar os chutes do perímetro, porque é Damian Lillard e CJ McCollum, né? Então a gente tem que limitar os chutes do perímetro. Vamos lá, jogo contra o Portland. Derrota. 100 a 95. CJ McCollum mesmo assim pontuou bem. 21 pontos, mas limitamos o Damian Lillard a 13. Norman Powell com 15. Perdemos pro CJ McCollum, né? E a nossa partida não foi boa. Keldon Johnson foi o nosso maior pontuador com 16 pontos. Não fomos bem. Então vamos voltar aqui o esquema. Vamos voltar aqui ao normal. Simular mais um dia. Jogo agora contra o Los Angeles Clippers. Como é que tá aqui o Clippers? Jason Preston, Paul George, Kawhi Leonard, Marcus Morris Sr. e Vitor
Too Much. Vocês já sabem, né? Conversar aqui com o DeJounte Murray não vai ser fácil. Eles estão 3-2 na temporada também. Como é que tá a moral com o Murray? 28 de confiança, 60 de moral. Beleza. Eu espero a vitória. Vamos lá. Veio a derrota. Vamos ver o que, que vai ser. Coletiva de imprensa de novo. Seus jogadores estão jogando bem ultimamente, com duas vitórias massacrantes em sequência. Agora já foi, agora já foi, duas derrotas seguidas já. Quem é o maior responsável por essa sequência? Os jogadores, né? Vamos namorar pros jogadores. Beleza, vamos conversar aqui com o Governor. Antes de dar uma olhada ali nos stats do jogo. Vamos elogiar ele. Beleza, moral tá 100 com ele. Vamos voltar aqui. Jogo contra o Clippers, 119 a 112. DeJounte Murray foi bem. Sabian Lee foi bem vindo do banco. Colin Sexton com 15. Aí não apareceu o Jeremy Grant de novo. Quando ele não aparece, aí é que o time desempenha abaixo, né? Ele tá com 14 pontos na temporada, não começou bem. Clippers, Paul George e Kawhi Leonard que deram um trabalho pra nós. Mas foram, ó, as derrotas que a gente teve foram perto, ó. 106 a 97, 100 a 95, 119 a 112. Vamos lá, que eu tenho esperança que o time vai colocar uma sequência de boas vitórias logo. Jogo contra o Atlanta Hawks, tá 3-3 na temporada também. Trae Young, Klay Thompson. Esse é um dos candidatos ao título também, ó. Klay Thompson, Cameron Reddish, John Collins. É uma vitória. Ih, agora estão começando o Montrezl aqui, por quê? Eles querem que o Banks, o Gordon Jenkins não jogue, então. Que jogue o Eubanks vindo do banco pro Montrezl Harrell. Não, eu vou fazer o contrário, como eu já falei. Fazer o contrário. Por que que tá esse Game Lee ganhando minutos, pô? Ah, o Ben Simmons tá machucado. Puta que pariu, qual é a lesão dele? Perder de uma a duas semanas, aí é foda. Aí que se começar essas lesões, vou dar esses minutos aqui pro Trevor Ariza. 15 minutos pra ele. Os 8 minutos pro Banks. Vai assim. Bom, vamos lá então. Jogo contra o Atlanta Hawks. Derrota. 114 a 98. Montrezl com 19. Joshua Primo com 16. Collin Sexton com 15. Hawks. Trae Young deu 33 pontos pra nós. Klay Thompson com 20. Cara, agora já engrenamos aí o quê? Três derrotas seguidas. E olha só, a gente tem o Memphis agora que eu espero uma vitória. E depois já vem Brooklyn na parada. Aí temos uma sequência mais tranquila de novo. Houston Rockets e Detroit. Eu vou simular até esse jogo novamente aqui contra o Memphis pra gente encerrar o vídeo. Aí no próximo episódio a gente enfrenta aqui o Phoenix Suns. Simula contra o Portland. Não, a gente pode simular então até o jogo depois do Portland. E eu encerro o vídeo aqui contra o Phoenix Suns, que daí a gente joga na próxima partida, beleza? Então, eu tava pensando que sempre cumprir um mês, né? Mas eu acho que a gente também, como já atuou numa partida aqui, poderia ir até... Bom, a gente pode jogar contra o Magic, então. Vamos simular até esse jogo com o Magic, então, vai. Vamos lá, então vamos dar uma acelerada aqui. Jogo contra o Memphis. Porra, cara, aí já são 4 derrotas seguidas. Perdemos pro Memphis Grizzlies. Ja Morant com 26 pontos, Dylan Brooks com 21, Kendrick Nunn com 15, Desmond Bane com 7, Blackwell com 6. Do nosso lado, Keldon Johnson com 20 pontos, Colin Sexton com 19, Joshua Primo com 17, Montrezl com 14. Vamos lá, time. Não começa a me decepcionar. Uma oferta de troca do Knicks. Vamos ver. Joshua Primo pelo Obi Top. Não vou trocar o Joshua Primo. Não irei trocar o Joshua Primo. Jogo contra o Brooklyn Nets. Rotação tá a mesma coisa ainda, né? Não voltou o Ben Simmons. Se o Ben Simmons, nossa equipe fica enfraquecida por demais. Fica muito enfraquecida. Por que que estão tirando? Ah, o Trevor Ariza se machucou também. Pô, que beleza, hein? Que beleza de começo. Todo mundo se lesionando. Vamos lá, jogo contra o Brooklyn. Vitória! 103 a 95. DeJounte Murray com 26 pontos. Joshua Primo com 23. Colin Sexton com 17. Jeremy Grant com 15. Montrezl com 10. James Harden com 25. Kevin Durant com 21. Kyrie Irving com 15. Não foram suficientes para parar a equipe aqui do San Antonio. Vamos ver o que, que vai ter. Beleza, vamos ter um encontro aqui com o CFO. Vamos elogiar ele então, aproveitar que a gente veio de uma vitória. Beleza, 98 de moral com ele, tá bom demais. Upamos de nível. Aqui ó, ver o feedback dos preços aqui é bom. A gente tem uma noção se a gente mudar o preço, se tá melhorando ou se tá diminuindo. Isso aqui é bom. Beleza, vamos lá. Jogo agora contra o Houston Rockets. Como é que tá o Houston? Ah, o Kyle Lowry tá aqui, ó.
Kyle Lowry, Kevin Porter Jr., David Nwaba, Kenyon Martin Jr. e Christian Wood. Estão 5-5 na temporada. Olha o New Orleans aí, 8-2 na temporada, meu Deus. Vamos lá, jogo contra o Houston. Vitória! Agora já estamos com 50% de aproveitamento. 120-107, Colin Sexton com 23 pontos, Jeremy Grant com 23, DeJounte Murray com 21. Keldon Johnson com 20. Quando aparece pelo menos dois desse nosso quarteto aqui de promessas, realmente o time vai bem, não perde. E foi o que aconteceu. Do lado do Rockets, Kevin Porter Jr. com 19, John Wall com 17, Josh Christopher com 16, Jalen Green com 13 e Sengun ali com duplo-duplo. Jogo agora contra o Detroit Pistons. Vamos ver aqui como é que tá. Cade Cunningham, Vlado Lukovski, Royce O'Neal, Kelly Olynyk e Yusuf Nurkic. Esse Vlado foi a primeira escolha, né? Do draft dessa temporada. Dá uma olhada aqui como é que tá o Detroit. O Detroit tá brigando, né? Tá brigando ali, ó. Tá na meiuca também, que nem nós. 50% de aproveitamento, então não vai ser jogo fácil, não. Derrota. 104-91. Cade Cunningham com 30 pontos. Ele é um monstro aqui no 2K. E o Vlado aqui com 24 pontos. Do nosso lado, Colin Sexton com apenas 17, Jeremy Grant com 15, DeJounte Murray com 13. Vamos lá, jogo contra o Memphis Grizzlies de novo. Já é a terceira vez que a gente enfrenta o Memphis Grizzlies na temporada. Vamos lá, jogo contra eles. E a segunda derrota, 129-122. Ja Morant de novo, com 30 pontos. Livings Jr. com 19, Dylan Brooks com 16. Do nosso lado, Colin Sexton apareceu com 26 pontos. Ben Simmons com 17. Ah, o Ben Simmons tá de volta. Opa, Ben Simmons tá de volta. Dá uma olhada na rotação de novo aqui, como é que tá. Não, nós estamos sem center, cara. Que isso, center reserva, quero dizer. Não, aí não, isso não pode acontecer, velho. Não pode acontecer. Vamos então, como é que tá o Eubanks? 2.7, George Jenkins tá com 2.6. Tá, vamos dar uns minutos pro Eubanks estar jogando melhor, então. 16 minutos pra ele, só que o Montrezl vindo do banco. Simular essa semana, coletiva de imprensa. Qual é o mais, o que te surpreendeu mais no dia após dia de trabalho como GM, né? Ah, interação com jogadores. Interação com jogadores é maneira, né? Você consideraria trocar o Trevor Ariza? Talvez, ué. Por que não, né? Ah, eu não vi o que era a pergunta, então não vou comentar, não sei o que é. Pulei a pergunta sem querer. Beleza, estamos aqui na nossa última semana da simulação. Eu vou tirar uma coisa aqui, eu vou tirar o play physical. Eu acho que os jogadores estão cansando muito. Vou deixar no neutro e vamos ver se o time consegue encaixar uma sequência aqui. Vamos lá, jogo contra o Portland. Vitória, 115-100. Colin Sexton com 24 pontos, Jeremy Grant com 21, DeJounte Murray com 15. Boa partida all around, com 9 rebotes e 4 assistências, 2 steals. Vencemos quase triplo-duplo, mas faltou ser mais agressivo no jogo. Do lado do Trail Blazers, CJ McCollum de novo com 33 pontos. Tá difícil a gente marcar o CJ, né? Nem o Damian Lillard. Mas vencemos, é o que importa. Agora dois jogos na sequência contra o Phoenix Suns. Como é que tá o Phoenix? 5-8 na temporada, eles não estão tão bem não. Mas continuam com Chris Paul, Devin Booker, Cameron Johnson, DeAndre Ayton. É, eu não espero a vitória aqui nesse jogo não, mas surpresas acontecem. Mais uma vitória, 116-111. Devin Booker com 33 pontos. Não foram suficientes para parar Keldon Johnson com 22. Jeremy Grant com 18. Joshua Primo com 17 e 10. Montrezl com 15 e 10. Colin Sexton com 14. Ben Simmons, depois da lesão, tá bem abaixo nessa temporada, né? Tá dividindo mais o protagonismo. E depois da lesão ali, já não teve uma partida tão explosiva ainda. Bom, a rotação tá legal assim ainda, acho que tá bom. Montrezl com 10 pontos e o Banks tá com 3. Vamos ver aqui. É, não vou mexer no que tá dando certo, né? O Joshua Primo tá com 13, ó. Cara, o Joshua Primo tá pedindo passagem, velho. O Joshua Primo tá pedindo passagem, mas mantém assim. Mais um jogo contra o Phoenix Suns e aí veio a derrota. 118-115, Devin Booker dessa vez, os 37 pontos dele... 37 pontos dele valeu. DeAndre Ayton com 21 e 19. Nossa, a gente foi massacrado no rebote. Nathan Thompson, né? Nate Thompson com 15 pontos. Chris Paul, uma partida abaixo, mas não precisaram dele. Keldon Johnson com 21. Colin Sexton com 20. É, o Ben Simmons precisa aparecer mais, cara. O Jeremy Grant, eu preciso mais de ti, Jeremy Grant. Tá com aproveitamento ruim, 15 pontos. Eu preciso de ti, cara. Nós te trouxemos pra aumentar nossas expectativas nessa temporada, pô. Não vai começar a vacilar com nós aí. Eu que fiz a troca. Eu que apertei o gatilho ali pra que tu venha pra equipe. Então, preciso que tu renda aí.
Jogo agora contra o Sacramento Kings, que está 8-8 na temporada. Vamos ver como é que tá aqui as standings, rapidamente. Dallas Mavericks é o primeiro com 3-13, New Orleans 11-5, Los Angeles Clippers com 10-7, Memphis Grizzlies com 8-7. Sacramento aqui, tá na nossa frente, né? Com 8-8, Portland 8-8, Utah 8-9, tá todo mundo colado aqui, ó. Golden State com 8-9, nós estamos aqui, estamos na briga direta aí, né? Nós vamos ficar nessa briga, acredito, até o final. O Denver Nuggets já tá vacilando aqui com 4-12 na temporada. Ah, estão com o Nikola Jokic machucado e o Michael Porter Jr. também. E nem na vida real, né? Aí eles não vão longe mesmo. Jogo contra o Sacramento. Derrota. Derrota. 137-131. Tyrese Haliburton com 29. De'Aaron Fox com 28. Davion Mitchell com 24. É, a gente não pode conceder 137 pontos pro Sacramento Kings. Foi por isso que a gente perdeu, né? Porra. A defesa não apareceu nesse jogo. Falei pra vocês que a gente não precisaria se preocupar com a defesa. Cara, uma partida dessa preocupa, né? O time não defendeu nada. Ben Simmons de novo com uma partida apagada. Depois da lesão, ele não voltou bem, cara. Isso me preocupa. Segundo jogo aqui contra... Vamos conversar com ele. Talvez ele precise de uma conversa. Vamos conversar com ele aqui. Vamos, Ben Simmons. 78 de moral, 38 de confiança. Preciso de ti, cara. Último jogo da simulação aqui, de novo contra o Sacramento Kings. Vamos lá simular o dia. Mais uma derrota. 114-110. Harrison Barnes com 24 pontos. De'Aaron Fox com 18. Rishon Holmes com 16. Do nosso lado, Colin Sexton com 25. Keldon Johnson com 20. Mas nenhum rebote, nenhuma assistência, nenhum steal e nenhum bloco. 3 turnovers. Pô, Keldon Johnson. Seja mais participativo no jogo, cara. Ben Simmons com apenas 10 pontos. Vamos lá. Encontro com o head coach, com o Popovich. Vamos criticar ele, vai. Vamos criticar ele que a gente não tá numa sequência boa. Bom, vamos refazer a rotação aqui. Vamos então colocar o Montrezl, deixar ele como titular. Vamos ver se vai mudar alguma coisa. Vamos deixar assim. Só a única coisa que eu vou tirar aqui é esse Game Lee. E vou deixar um center de ofício mesmo. Que é o Eubanks aqui ganhando esses minutos. Esse Lee, eu mando ele pra D-League, pra ele se desenvolver lá. Talvez ele se torne uma peça-chave ao longo da temporada. Ele tá evoluindo bem, né? Overall 75, cara. Foi escolha de segundo round. Vamos deixar ele um pouco na D-League e depois a gente vê o que a gente faz com ele. Bom, dá uma olhada como é que a gente tá na liga, né? Pontos por jogo. Cara, a gente é um dos piores ataques ainda. A gente ainda é um dos piores ataques da Conferência Oeste. Defensivamente, a gente é a melhor defesa. Melhor defesa da Conferência Oeste. A gente precisa acertar esse ataque, cara. Nós precisamos acertar esse ataque. Ó, a gente tá mal como visitante, ó. 2 vitórias em 10 jogos, cara. Em casa a gente tá bem. 5 vitórias e 2 derrotas. Então a força do mandante aqui tá fazendo valer. Vamos dar uma olhada aqui na questão dos preços lá, como é que tá. Pricing Graphs, ó. Caiu um pouco a revenue aqui. Desde que eu deixei o preço 180, tava casa cheia, né? O preço do estacionamento não... baixo, é, cara? Será que a gente tem que abaixar aqui o preço do estacionamento? Acho que a gente tem que... Vamos fazer o seguinte, vamos dar um desconto aqui no estacionamento. Então, vamos colocar uns 11 dólares. E vamos fazer 185 o preço dos ingressos, vamos ver. Então, pessoal, fico por aqui. Próximo episódio a gente vai jogar contra o Orlando Magic, que tá 4-13 na temporada. É um jogo pra gente retomar a nossa moral aqui, ganhar uma partida pra retomar as coisas na temporada. O começo não foi bom, mas eu acredito ainda nesse time. Esse time é melhor do que na última temporada. Tem mais capacidade da gente brigar aqui pelos playoffs. Tá todo mundo colado, ó. Vocês podem ver aqui. Na verdade, vocês não estão vendo. Eu tô com a câmera em cima, né? Mas o Portland tá com 8. O Golden State tá com 9 vitórias. Nós estamos com 7. E o Utah tá com 9 aqui, tá nos playoffs. Memphis tá com 9. Sacramento tá com 10. Já tá na parte de cima aqui entre os 4 primeiros. Então tá todo mundo colado ainda nesse começo. Não dá pra dizer muita coisa ainda. Nós precisamos acertar esse nosso ataque. A última coisa antes de encerrar, eu acho que eu vou colocar aqui a nossa parte ofensiva, vou mudar esse Shooter Wheel e vou colocar Average. Vamos ver se o time vai começar a render um pouco mais lá no ataque com mais paciência. Beleza? Então, pessoal, conto com o seu apoio, deixe seu like, se inscreva aqui no canal Seu Estômago para não perder nenhuma série, tanto do modo My GM quanto do modo My Career. Me siga também lá nas redes sociais, me siga lá na Twitch, onde eu pretendo voltar a fazer lives, links estão aqui na descrição. Se for comprar alguma coisa na Amazon, link de afiliado também
estão aqui na descrição, beleza? Fico contente que vocês estão pedindo essa série, vocês estão curtindo essa série de Mais GM. Eu também estou gostando muito de gravar. Então, por isso, que peço que você deixe seu comentário, deixe seu like e a gente voltará aí com mais um episódio, beleza? Fico por aqui, um abraço e até a próxima.